país está neste caos que todos nós sabemos que ele está. Desemprego, crise pandêmica. Em todas as áreas, o Brasil está deficitário, inclusive na questão energética. E o que que faz o presidente da República? Ou aquele que se titula como tal? Só pensa em reeleição. Só pensa em fazer falas polêmicas para criar o clima pré-eleitoral. É só nisso que Bolsonaro pensa. Enquanto isto, a gente está vendo a miséria chegar na mesa do trabalhador. Enquanto isto, nós estamos vivendo o caos. E aí eu pergunto, você que apoiou esses que estão aí contra aqueles que também tiveram suas responsabilidades, têm suas responsabilidades. Eu pergunto, você escolheu este para manter o Brasil como está agora? É para isso que você disse que defendia o combate à corrupção? Eu também defendo o combate à corrupção. Mas um combate à corrupção que não seja feito em cima do chamado moralismo de goela. É isso que dá a gente apostar em quem é moralista de goela, como Bolsonaro e como tantos outros que tem uma fala de combate, né, de decência e tal, mas mais indecente que Bolsonaro eu acho impossível existir. Enfim, é lamentável o que nós estamos vendo. Nós não temos presidente. Repito, aquelas palavras ditas por Auro de Moura Andrade em 1964, quando do golpe, né, daquele golpe que destituiu o presidente João Goulart. A nação está acéfala. A nação está vaga a cadeira de presidente da República. E eu declaro, como cidadão brasileiro, a vacância da cadeira de presidente da República. Nós não temos presidente. O que nós temos é um arremedo de algo que pode ir por humor, mas nem para isso ultimamente serve, porque nem suas piadas têm graça, quanto mais o seu desleixo, a sua desídia, o seu desrespeito ao povo trabalhador deste país. É isto.